Após o domínio de horrível terror que estendeu-se por mais de um século, o rei dos imortais foi finalmente seguido até sua toca no alto das montanhas da Romênia. Durante décadas, muitos tentaram destruí-lo, todos fracassaram. Mas até que surgiu um adversário armado de conhecimento suficiente sobre o vampiro para realizar a total e absoluta destruição. Este, então, foi seu destino. Milhares foram subjugados pelo culto obsceno do vampirismo. Agora, o próprio causador de tudo pereceu. Só restou a lembrança. A lembrança da mais sórdida e terrível criatura que já deixou a sua marca na civilização. Drácula, o príncipe das trevas. Você sabe que é para o bem. O risco é grande demais para fazermos de outra forma. Precisa entender. Tem que entender. Frau Carne, diga-me que concorda. Vamos andando, padre. Logo vai anoitecer. Por favor, Frau Carne. Que seja. Deverá ser feito sem o seu consentimento. Não, não podem fazer isso, não podem. Ela é minha filha, meu bebê. Não podem fazer isso, não.
Seus bárbaros. Isto não é problema seu. E eu cavalgaria 50 quilômetros nesse tempo se não fosse problema meu. Você envergonha o clero. Não podemos nos arriscar. Arriscar? Que risco? Esta criança morreu. Você entende isso, homem de Deus? Ela morreu, nada mais. Não pode ter certeza. É claro que tenho. Leve-a para o cemitério com um enterro adequado. Eu não farei a cerimônia para ela. Eu farei. Façam o que eu digo. Façam o que eu digo. Você é um estranho por aqui. Eu me queixarei ao bispo. Queixe-se e conte a ele que eu o impedi de realizar um ato de blasfêmia. Ou prefere que eu conte a ele? Mas temos que ter certeza. É um idiota, padre. Pior do que isso. É um supersticioso e assustado idiota. Mas... E muito cuidado para que não tenha que voltar aqui. Isso mesmo, segure bem firme aí. Mas não pare para respirar. Ah, sim, está bom. Foi o melhor que eu pude conseguir. Foi uma boa tentativa. Mais uma rodada para todos. Ah, obrigado, senhor. Ele acaba de pagar drinks para todos. Eu sei. Charles é extravagante demais. Ah, alguns shillings nós podemos pagar. Esse não é o problema. Está com sua expressão de desaprovação, Helen. O que foi desta vez? Bem, eu sei que não é da minha conta, mas foi a terceira vez que ofereceu drinks para todos. Ora, é isso? Eles não apreciam isso, eles. Só acham que você é tolo. Helen, eu só faço isso por mim, por mais ninguém. E quanto a você, Alan, desaprova a generosidade mal empregada de seu irmão? Há muito tempo deixei de aprovar ou desaprovar o que você faz. Um homem muito sensato. Helen, Alan sabe que sou incorrigível. Ele aceita o fato, por que você não? Insensatez é insensatez. E agora, como temos que acordar cedo amanhã, sugiro que nos recolhamos. Eu acho uma ótima ideia. O que posso mandar servir, padre? Sirva-me vinho. Lá fora está muito frio esta noite. O que é que todos estão olhando? Alho, para afugentar maus espíritos. Não há mais maus espíritos. E se houvesse, isso não os afugentaria. Não consegue meter isso em suas cabeças. Acabaram-se esses últimos 10 anos. Senhoras, posso me aquecer perto do seu fogo? É claro. Charles, deixe o padre se sentar aí. Eu prefiro ficar de pé, obrigado. É mais fácil esquentar assim. Está bem melhor. Felizmente, minha vocação ainda me permite a luxúria de costas aquecidas. Um dos poucos prazeres que me resta na vida. O senhor me parece um homem que leva o prazer a sério. Levo, meu filho, levo. Prazer nesta vida é importante. Ora, quais são as alternativas? Inferno, fogo e enxofre ou... Não, estou certo de que o aquecimento das costas de alguém diante de um fogo aberto e um bom vinho fazem parte do grande desígnio. Não, são prazeres terrenos para serem apreciados enquanto se pode. Ah...
E posso saber o que quatro encantadores ingleses estão fazendo por aqui? Ah, deixe-me apresentar, padre. Meu nome é Charles Kent, esta é minha esposa Diana, meu irmão Alan e sua esposa Haley. Padre Sandor, abade de Kleinburg, ao seu dispor. Por favor, fiquem sentados. Padre. Kleinburg, deve ser uma jornada perigosa para o senhor viajar armado. Outro de meus vícios terrenos. Cada vez que deixo o monastério, levo isto comigo. Os irmãos pensam que são livros de orações para os pagãos desafortunados que encontram nas viagens. E acreditam piamente que a carne de veado que levo para casa de vez em quando cai morta com a divina vontade de Deus. Também estão caçando? Não, não. Um pouco de alpinismo, de turismo, viajar. Admirável. Mas questiono a escolha do local. Não terão suas mentes abertas por esses lados. Não tem um conceito muito elevado de seu rebanho? Não é meu. Minha nossa. Não os tolero. Eu não os tolero! Verá que as coisas são bem diferentes em Kleinburg. Espero que nos visitem lá. Poderiam ficar no monastério. Os irmãos os receberiam muito bem. Obrigado, padre. Me parece uma ótima ideia. Nosso programa não permitirá. Amanhã iremos a Carlsbad. Embora possamos mudar nossos planos. Sugiro que façam isso. É muita bondade sua nos convidar, mas... como minha esposa destacou, já temos um programa a cumprir. Não me importa que visitem Kleinburg ou não, mas estou dizendo que não devem ir a Carlsbad. Eu soube que é muito bonito. A gota de Beladora também é. Erva mortal. Somos alpinistas muito experientes, padre. Alpinismo não tem nada a ver com isso. Pode me achar um velho clérigo excêntrico e não darem muito crédito ao meu hábito. Talvez eu seja. Gosto de chocar suscetibilidades, mas posso falar sério. E quando lhes digo para não irem a Carlsbad, quero que acreditem. Estalajadeiro. Pois não, padre. Traga o meu cavalo para cá. Muito prazer em conhecê-los. E se decidirem desprezar meu conselho, ao menos fiquem longe do castelo. Castelo? Mas não há castelo assinalado no mapa. Eu notaria. Porque não está no mapa não quer dizer que não exista. Fiquem longe dele. Senhoras... Isso é muito estranho. Não se perturbe, querido. O padre cometeu um erro. Se houvesse um castelo, estaria marcado. Bem, certo ou errado, descobriremos amanhã. Carlsbad, 2 quilômetros. Não me importa quanto dinheiro me paguem, eu não irei adiante. Não seja ridículo, foi contratado para nos levar a Carlsbad. Vão a pé, são só 2 quilômetros. A pé? Deve estar louco. Vocês aqui estão loucos. Vamos, anoitecerá logo. Exatamente. Por isso eu não irei adiante. Não foi nossa culpa, a roda soltou e nos atrasamos 4 horas. Não estou dizendo que foi, eu só estou dizendo que não irei adiante. E agradeço, senhor. Vejam, lá em cima, o castelo. Que lugar é aquele? Que lugar? O castelo. Eu não vejo castelo nenhum. É porque você não está olhando, idiota. Muito bem. Já chega de discussão. Tirem as mulheres. Tirem. E agora? É melhor obedecer. Deixe, Charles. É um ladrão de estrada. Só quer nossa bagagem. Eu voltarei 2 horas depois do amanhecer. Se alguém estiver aqui, então eu levo para cá uns patos. Thank you.
Ele não era um ladrão. Devíamos agradecer pela gentileza. Por que ele disse que voltaria depois do amanhecer? Deve ter medo do escuro. Eu não acredito. Nem eu. Devemos denunciar as autoridades. Não estamos na Inglaterra agora, Helen. E duvido que haja alguma autoridade para denunciá-lo. E não ajudaria muito se tivesse, ajudaria? Por que ele não olhou para lá? De qualquer forma, Sandor acertou. Mas por que todos negam a existência do lugar? Até o mapa. Talvez pudéssemos ficar lá. Ele nos pediu para ficarmos longe de lá. Eu concordo com ele. Bem, lá está a alternativa. Eu prefiro. Eu também. Então vamos olhar. Cheiro. Conseguimos pará-la? Podemos tentar. Charles, Charles, cuidado! Ora, vocês dois são os cavalos mais cordiais que eu já vi. É estranho, não acha? A cavalo dado não se olha os dentes, principalmente com uma carruagem. Alan tem razão. Tudo isso é estranho. Eu concordo. Tudo que sei é que não teremos que passar a noite naquela cabana. Todos a bordo? Certo. Assim é melhor. Vamos cuidar da bagagem. Helen, segure os cavalos. Diana, você segura. Pode largar, querida. Carlsbad? Carlsbad. Vamos? Vamos? Ei! Ei, ei! Voltem, voltem! Ei! Estão pegando a trilha errada! Voltem! Oh, oh, voltem! O que houve? Estão seguindo a trilha errada! Não consigo virá-los! Voltem! Oh! Voltem! Oh, oh! Voltem! Muito bem, minhas belezas. Estão se controlando. Ele vai controlá-los. Vejamos se seu amo é tão hospitaleiro quanto vocês. O que acha? Não creio que sejam cavalos. Acho que são cães disfarçados salvando viajantes perdidos nas estradas. Fizemos muito barulho ao chegar. Daria para alguém aparecer, se não para nos receber, para nos afugentar. É. Não adianta ficarmos aqui discutindo a situação. Vamos nos apresentar. Senhoras... Não, Charles. Não pode ser pior do que passar a noite naquela cabana.
É sinistro. Então vamos descobrir quão sinistro é. Está aberta? Então? Olá? Tem alguém aí? Tem razão, Helen. É sinistro. Não acho que devamos entrar. Agora é preciso. Vamos. Ei! Pare! E agora? Eu não sei. Bem, se tivessem me ouvido lá na estrada, não estaríamos neste estado. Ah, se ouvíssemos você, ainda estaríamos na Inglaterra. E seria ruim? Você queria abrir a sua mente. Chama isto de viagem educativa? Estou certo de que seria bastante educativa se soubéssemos do que se trata. Parem os dois. Desculpe, desculpe. Veja isso! O que é, querida? A mesa posta para quatro pessoas. Vocês não veem? Primeiro a carruagem nos traz ao castelo e agora a mesa de jantar. Estamos sendo esperados. É ridículo. Como poderia ser? Eu não sei, mas estamos. Não, Alan tem razão, querida. A qualquer momento, quatro pessoas perfeitamente normais descerão aquela escada para o jantar. Acho que se houver alguém lá em cima, deve ser surdo de pedra. Nós vamos descobrir. Não. Não. Não podemos ficar aqui. Temos que sair daqui agora. Helen. Calma. Está tudo bem? Não está. Não está. Helen, venha sentar-se. Charles. Charles não deve ir lá em cima. Não deve. Ele vai ver se tem alguém em casa. É só alguns minutos. Voltarei antes que perceba. Charles. Vai ficar tudo bem, Helen. Vai ver. Olá. Vem aqui um instante. É o quarto de alguém? É. De quem são essas malas? São suas, não são? Aonde vai? No outro quarto.
Alan! Nossas coisas estão lá. Desculpe se assustei a senhora. Não foi intencional. Por que não acusou a sua presença mais cedo? Estava desfazendo as malas, senhora. Espero que os quartos estejam satisfatórios. Sim, admiráveis. Mas eu não compreendo, aliás, nem eles. A hospitalidade de meu amo é famosa. Mas... Se estiverem prontos, servirei o jantar agora. Com licença, senhor. Eu ainda não entendo. Por favor, vamos embora. O jantar me parece uma ótima ideia. Eu concordo. Diana, você não pode. Por que não? Há 10 minutos estávamos perdidos naquele frio, longe de tudo. E agora vamos jantar. Se o patrão desse homem for o que eu realmente penso que é, nós seremos entretidos. É verdade. Venham, vamos sentar. Qual é o seu nome? Clove, senhor. Bem, Clove, seu amo não vai jantar conosco? Não, senhor. Não jantará. Está indisposto? Está morto. Desculpe se estamos confusos. Talvez você pudesse explicar. Explicar, senhor? Sim, você parecia nos esperar. Este jantar, nossos quartos, a carruagem, tudo. Eu explico. Meu amo está morto. Mas deixou instruções para que o castelo sempre estivesse pronto para receber hóspedes. Estou apenas executando suas ordens. Entendo. E quem foi o seu amo? Seu nome era Conde Drácula. Uma família antiga e muito distinta. Aquele é o brasão deles, em cima da lareira. E ninguém tem o título agora? Meu amo morreu sem descendentes, no sentido usual do termo. Agora, se me derem licença. Deliciosa. Vinho? Que homem maravilhoso ele foi para declarar em seu testamento que o castelo estivesse pronto para os viajantes. Talvez recebamos a conta amanhã. Ah, não. Certamente que não. Não falei sério. Mas aquele cocheiro nos fez um grande favor quando nos abandonou. Ele estava assustado. Todos nós estávamos, Helly. O inexplicado é sempre assustador. Você tem que admitir, isto é melhor do que passar a noite numa cabana. Ainda estou assustada. Não sei porquê, mas ainda estou. Foi um pouco estranho no início, querida, mas já está tudo explicado. O padre Sandor nos avisou quanto a este lugar. Helly. Ele tentou nos avisar. Ora. É porque ele queria que fôssemos visitá-lo em Kleinburg. Eu creio que tivemos muita sorte. Agora devemos tirar vantagem da hospitalidade do finado conde e nos divertirmos. Um brinde a ele. Que descanse em paz.
Conde Drácula. Conde Drácula. Adivinha? Horace Peabody. De primeira. Gostou do vinho do Porto, charutos e da conversa? Não, não muito. Eu preciso da companhia feminina para me fazer rir. Quem é Horace Peabody? Ah, um antigo galanteador. Ah, antes de você, querido. Não houve ninguém antes de mim. Você era uma estudante de tranças. Até as estudantes têm os seus momentos. Depressa, estou com frio. A cama é confortável? Não muito. É mole. Dará a Ellen mais um motivo para se queixar. Ah, querido, não está sendo cavalheiro. Não? Ai, mas que mole é. Ah, por favor, Diana, uma Ellen eu aguento, mas duas não. É engraçado a Ellen esta noite. Ah, querida, ela é sempre a mesma. Longe de Londres, nada está bom para ela. Não, esta noite foi diferente. Não estava se queixando. Estava mesmo assustada. Ela mal tocou no jantar. Foi um jantar muito bom. Não notou o modo como ela ficou olhando para trás o tempo todo? Clove quase a matou de susto. Eu lhe garanto que ele não é uma pessoa confortante, em especial para se ter por perto. Que bom que você notou. Eu pensei que fosse apenas a Ellen e eu. O que é que ele tem? Eu não sei. Suponho que seja um pouco como o castelo, meio empoeirado e não é muito limpo também. Acha que ele preparou o jantar? Não faço a menor ideia, querida. O lugar também não está cheio de criados, não é? Sim, Clove. Tem mais alguma coisa que o senhor ou a senhora desejem? Não, obrigado. Então que tenham uma boa noite. Ele é bem estranho. Estranho e assustador. Bom, eu não diria tanto. Eu não consigo fazê-lo entender, não é? Nenhum de vocês, ninguém entende. Tudo neste lugar é horrível. Está cansada, querida. Tivemos um dia exaustivo. Não é isso. Esta situação é como se fosse um... pesadelo. Eu espero a qualquer momento acordar e descobrir que não aconteceu. Ah, Ellen. É verdade. E o pior de tudo é que eu sou a única que consegue ver. Oh. Ai, Alan, vamos embora, por favor. Isso é ridículo. Falo sério. Eu sei. Você terá esquecido tudo pela manhã. Vai ver. Não haverá amanhã para nós.
que foi? Você me chamou? Não, durma. Você disse Helen? Não disse. Alguém... alguém falou meu nome? Foi sonho. Alan. O que será? Então? É, o Clove. Clove? O que ele está fazendo? Não sei. Parece que estava puxando um baú pelo corredor. Pode descobrir. Alan. Não me deixe. Oh, Helen. É só por um instante. Feche a porta.
Senhora, é o seu marido. Poderia me acompanhar? Vou acordar os outros. Encontrou? Não. A bagagem dele sumiu. Deve estar aqui em algum lugar. Procuramos pela casa toda. Eu quero ir embora. Querido, não podemos partir sem eles. Por favor, Charles. Eu estou assustada. Está bem, vamos. Não, Charles, eu não vou permitir. Minha querida, eu tenho que voltar lá. Então vá até a aldeia primeiro e peça ajuda. Que ajuda? No que diz respeito aos habitantes de lá, este castelo não existe. Então eu vou com você. Não. Agora, neste caso, não quero discussão. Você fica aqui. Eu vou ao castelo e é tudo no momento. Por favor. Ah, está bem. São 2:30, voltarei antes das 6:30. Mas aí estará escuro. Ah, você não tem medo do escuro. Aqui eu tenho. Ficará segura aqui dentro, querida. Tentarei voltar cedo. Cuidado. É claro que eu terei cuidado. Clove?
Espero não tê-la assustado, senhora. Clove? O que está fazendo aqui? Seu marido mandou que a levasse agora. Para onde? Ele explicará tudo. Esperávamos por você, Diana. Esperávamos por você. Helen! E o Charles? Há alguma coisa errada. E o Alan? Não há nada errado. Vem, irmã. Onde está Charles? Não precisa do Charles. Pare! Solte-a! Querido Charles, deixe-me beijá-lo. Ah!
Diana, fuja! Charles! Avisei para não se aproximarem do castelo, Sr. Kent. Eu já li sobre vampiros e sempre pensei que fosse produto de uma imaginação muito fértil. Tomara que fosse, Sr. Kent. Aqui nas montanhas da Romênia, o vampirismo foi um fato incontestável. E a origem desse culto obsceno foi o próprio Drácula.
Pensei que havíamos visto o seu fim. A última notícia que temos dele foi... Aqui está. Tem 10 anos. Pelo que me diz, foi seu desafortunado irmão quem forneceu a força vital para sua ressurreição. Então... Vou matá-lo. Matar? Ele já está morto. Ele é imortal, Sr. Kent. Pode ser destruído, mas morto não. Como destruído? Há várias maneiras. Ele pode ser seguido até seu lugar de repouso durante a luz do dia e lá perfurado com uma estaca no coração. Pode ser exposto aos raios diretos do sol. A água corrente o afoga. A cruz o queima. Invulnerável ele não é. Faz com que pareça muito simples. Para esfolar um gato, tem que pegá-lo. Não é simples. Pelo contrário, é uma tarefa extremamente difícil e perigosa. Tem pessoas que irão ajudá-lo. Seres humanos aparentemente normais, que não são vampiros, mas que, por razões que não conhecemos, estão sob o poder dele. Esse Clove é um homem assim. Passou a vida no castelo, esperando por uma oportunidade como a que deram a ele ontem à noite. A chance de ressuscitar seu amo. Como ela está? Excelente. Mais um dia estará nova em folha. Ludwig deseja vê-lo, padre. Venha comigo, Sr. Kent. Ludwig é interessante. Era um viajante também. Eu o encontrei perto do castelo de Drácula. Alguma coisa que viu ou ouviu perturbou sua mente e ele perdeu completamente a memória. Eu o trouxe para cá e aqui está nos últimos 12 anos. Onde há uma alma contente e um artesão brilhante. Bom dia, meu filho. Bom dia. O que posso fazer para ajudá-lo? Procuro abrigo para a noite. Lamento, meu filho, mas tenho ordens de não deixar ninguém entrar aqui. É bem-vindo para descansar. Pedirei à cozinha que lhe dê um pouco de comida. Obrigado, padre. Primoroso. Magnífico. Saia, Peter. Saia, Paul. Moscas, Ludwig? Um pequeno aperitivo, padre. Logo será comido. Uhum. Você queria me ver? Queria. Eu terminei a capa do terceiro volume. Eu queria sua opinião. Então, está primoroso ou só magnífico? Primoroso, hein, Sr. Kent? Bonito. Oh, ótimo. Pode ir embora. Adeus, Ludwig.
Mandarei chamá-lo quando precisar. Por que a segurança? É uma alma inofensiva, mas pode tentar fugir. Venha, temos coisas a discutir. Então, estamos combinados. Assim que sua esposa se recuperar, nós a mandaremos para a Inglaterra. Aí você e eu faremos o que tem que ser feito. Colocaremos aquele castelo abaixo, pedra por pedra, se necessário. Encontraremos ele onde estiver. Só não compreendo por que não podemos começar agora. Não, é melhor esperarmos até que a senhora Kent esteja salvo. Noite passada, Drácula foi privado de sua presa. Sua esposa. Ele a viu e a tocou. Ele considera que ela já pertence a ele. Ele a quer muito. Ele não virá aqui. É improvável. E mesmo que viesse, não entraria. O que os habitantes daqui não conseguem entender é que um vampiro não cruza uma soleira de porta, a menos que seja convidado por alguém de dentro. E se for, todo o óleo do mundo não irá impedi-lo de entrar. Sim, meu amo. Sim. Ah, querida, desculpe, eu não queria acordá-la. Você está bem? Sim, claro. É você que me preocupa. Eu quero levá-la logo para casa. Casa? Que maravilha. E quando será? Eu não irei com você, ainda não. Por que não? Tem uma coisa que eu preciso fazer primeiro. Ah, Charles, não vai voltar àquele lugar. É preciso, querida. Não, não é. Por favor, Charles, prometa que não vai voltar. Conversaremos pela manhã. Não! Agora. Querida. Eu não vou partir, a menos que seja com você. Agora, senhora Kent, chega de conversa. É importante que descanse. Padre, diga a ele, diga que é loucura voltar àquele lugar. Acho que seu marido está certo. Falaremos a respeito pela manhã. Agora, Sr. Kent, por favor. Sim. Diana. Boa noite. Charles. Ela estará bem de manhã. Compreenderá o que tem que ser feito. Espero que sim. Encontrará tudo o que precisa. Boa noite, filho. Boa noite, padre. E obrigado. Fique com Deus. Thank you.
Diana. Helen. Diana, me deixe entrar. Está frio aqui. Está tão frio. Está tudo bem agora. Eu consegui fugir dele. Por favor, Diana, me deixe entrar. Estou gelada. O que houve? O que houve? Tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Calma. O que houve? Diego, o que houve? Sente-a. Segura a mão dela. Pelo amor de Deus, chega! Irmão Mark. Um pouco de ungüento e bandagem. Então? Chegamos na hora. Algum estranho no monastério? Só um funileiro, padre. Está passando a noite do lado de fora. Por que eu não fui avisado antes? Espalhe um guento no pulso da senhora Kent. Enfaixe e fique com ela. Venha comigo, senhor Kent. Ela ficará bem. Venha. Isso os impedirá de voltar aqui na luz do dia. Se não os capturarmos, eles serão expostos ao sol e então destruídos. Pegamos a mulher escondida no estábulo. Drácula? Não. Levem para a cela de Ludwig. Se deseja ver a destruição do horror criado pelo Conde Drácula, pode vir comigo. Mas aviso que não é uma visão para pessoas sensíveis. Levem Ludwig. Vá com o padre Ludwig. Está tudo bem. Agora lembre-se, Sr. Kent, esta mulher não é a sua cunhada. Ela está morta. Isto é uma casca e que contém apenas o mal. Quando nós a destruirmos, destruiremos apenas o mal.
Ego te absolvo, abomino, sanciones, et peccatis, in nomine Patri, et Filius, et Spiritus Sancti. Amen. Sr. Kent, venha ver. Christan Santam Funcionem. Et dosiat tibi Dominus quiquid del Christi. Amen. Ludwig, o que faz fora do seu quarto? Ele está sendo usado para uma questão importante. O padre envia seus cumprimentos, madame. Poderia dar a honra de juntar-se a ele na biblioteca? É claro. Mas eu tenho que... Tudo está sob controle, irmão. Não há motivo para se preocupar. Cavalos! Vamos atrás deles. E Diana? Sem pânico. Venha. Leve-o de volta para a cela. Venha, Sr. Kent. Venha comigo, Ludwig. Vamos. Venha conosco.
Seguirão para o castelo. Chegando, ele estará seguro e sua esposa perdida para sempre. Devemos impedi-lo antes que chegue. É mais que um dia de viagem. Eu sei. Isso é uma vantagem para nós. Mas como? Logo será dia. Ele já deve estar pensando em retornar ao seu caixão. Sua esposa estará salva até o pôr do sol. Tome. É melhor ficar com ele. É seu rifle. Está acostumado. Não. Não estaremos caçando animais, Sr. Kent. Clove é um ser humano. Posso me desviar das leis do meu ofício, mas há um limite para o que eu posso fazer. Venha, vamos selar os cavalos. Temos um dia duro pela frente. Ele está indo para o castelo. Chegaremos a tempo? Temos que chegar. Será que vamos conseguir? Não. Vamos cortar caminho pelo campo. Sim. Já foi longe demais. Pode descer daí. Vamos, Sr. Kent. Vamos depressa. Graças a Deus. Não. Cuide dela, padre. Eu cuidarei dele. Rápido, o sol está se pondo. Tarde demais, Kent. Saia já daí. Saia daí. Por que não atira nele? Não adiantaria nada. Água corrente. Uh-huh.